Estamos aqui de volta, mais um modelinho, mais um vídeo. Hoje eu resolvi trazer esse laço que é simples, tranquilo de fazer, porque é no gabarito, uma forma fácil para ajudar aí as iniciantes. É o laço cruzado com pontas. É um modelinho que está aí sendo bem pedido, muitas meninas querendo aprender, e eu vim trazer aqui o meu jeito. Eu trouxe aqui com essa forma de dobrar a fita, que dá um charme, um detalhezinho a mais. É um laço bem tranquilo de fazer. Eu espero que vocês gostem e que minhas dicas possam ajudar. Vamos lá? Então, bora lá começar. Nós vamos precisar de prendedores de papel ou bico de pato que você tiver disponível para auxiliar, fita para acabamento, tesoura, agulha, linha, isqueiro para selar as fitas. Nós vamos precisar desse gabarito. O meu aqui é de papelão, foi eu mesma quem fiz. Se você quiser, eu posso trazer o vídeo aqui de como ele faz ele, é muito simples, mas também pode ser o de MDF, caso você tenha. Eu ainda não adquiri o meu, mas esse aqui dá na mesma, né? Se você fizer, é a mesma coisa. Nós vamos precisar aqui da fita número 9, medindo aqui 63 centímetros, provavelmente aqui talvez até precise cortar um pouquinho. Eu geralmente, para fazer esse laço, eu não corto do rolo. Primeiro eu coloco aqui no gabarito e depois é que eu corto. Mas aqui, para fazer o vídeo, eu resolvi cortar para vocês terem ideia do quanto vão gastar de fita para fazer esse laço. Para quem é iniciante, né, tem várias aqui que a gente tem observado, tem muita gente chegando neste meio, então a gente precisa estar falando para a pessoa estar tendo uma noção de como fazer. Aqui nós vamos pegar a fita, vamos dar aqui, colocar aqui, ó, antes de chegar aqui nesse meio, coloca aqui um prendedor para auxiliar, para não sair do lugar, e vamos dar a volta aqui, ó, e vamos dar uma volta, não precisa apertar muito, tá? Duas voltas, tudo em cima aqui, ó, uma da outra, duas voltas e meia. Tá vendo ele aqui, ó? Ele começou sem chegar no meio e aqui também. Então, aí, ó, 63 centímetros de fita, deu certinho. Coloco aqui outro prendedor. Como a gente aqui está pensando nas iniciantes que, né, estão começando, vou fazer de uma forma que eu acho bem mais fácil. Mostrar bem mais detalhada, assim, uma forma simples de fazer. Você vai vir aqui, ó, com a agulha mais ou menos aqui no meio e vai dar uns pontinhos. Muita gente acha isso desnecessário, né? Já tem uma habilidade, tudo bem, faça, né, da sua forma. Mas aqui, como eu estou pensando nas que estão começando, essa forma aqui fica mais fácil, porque você não vai correr o risco de nada sair do lugar, né? Dando aqui esses pontinhos aqui no meio, ó. Você só vai dando aqui os pontinhos e depois esses pontinhos vão sair, tá? Não precisa preocupar, não. Mas é porque isso aqui auxilia. E aqui a gente só corta aqui a linha e tira do gabarito.
Se você não conseguir da primeira vez, gente, insista, porque tudo é questão de prática. É questão de prática. Então, aí aqui você vai só abrir, ó. Puxa aqui, ó. Tudo é questão de prática. Às vezes a gente começa, acha, ah, foi difícil, não conseguiu da primeira, mas tenta, porque com insistência a gente consegue. Ninguém você vê aí fazendo um laço perfeito, lindo, maravilhoso, que ele não teve as dificuldades dele também. Então, todo mundo tem umas dificuldades. Talvez não tenha no laço, mas tenha em outro. Então, por isso é importante a perseverança. Uma coisa que eu queria dizer para vocês é isso aqui, ó. Não abra e não faça ele assim muito aberto, porque senão depois, na hora que você alinhar, ele vai ficar muito abertão. Então, deixa ele aqui assim, ó, na posição mais fechadinho aqui, ó. Bem encostadinho aqui. É só ajeitar aqui, ó, todas as partes aqui. Viu que está bom para você? Viu que tá aqui ajeitadinho, ó, tudo certinho? É só alinhavar. Se caso você tem alguma dúvida aqui com o meio, vem aqui mais ou menos e marca, pode marcar, se tiver dificuldade. Dá uma selada aqui mais ou menos, só para você ter noção de aonde está seguindo com os pontos. E coloca assim e já vem com o alinhavo. São 6 pontinhos que eu vou dar. 2, 3, 4. Olha, o quarto veio mais ou menos aqui, ó, onde eu coloquei o meio aqui que eu marquei, ó. 5, 6. Se caso você não conseguir também, ó, colocar tudo já na agulha antes de puxar, não se preocupe. Faça da sua maneira, do jeito que você consegue, tá? Não preocupa com isso, não. Vá, tira a agulha, coloca a agulha, não tem problema. Não vai alterar no resultado se você fizer aqui os pontinhos, né? Todos aqui, ó. Então, aqui agora, olha, é só puxar. Você vê que ele já vai formando aqui os gominhos? Você vem, pega assim, ó. E outra coisa, quando você for dar a volta, olha, a voltinha do laço, ela fica para baixo. Então, você vem com a linha, trazendo ele já na posição. Se você trouxer a linha ao contrário, pode ser que a parte assim fique levantada. E não é a intenção, né? Deixar essa parte levantada, porque o laço, as voltinhas dele, ó, é para baixo. Quando a volta é para cima, aí você coloca, né, na posição contrária. Mas as voltinhas dele, ó, são todas para baixo. Ele fica assim todo para baixo. Então é bom observar isso tudo. São dicas que você vai colocando aí no seu baú de dicas que vão ajudando você a aperfeiçoar cada dia. Mas, olha, aí que você dá as voltinhas e já vai ajeitando o laço, ó. Ele já vai ficando assim no lugar. Quando você termina de dar os pontinhos para aqui, para finalizar, ele já vai estar praticamente pronto, sem precisar de muita arrumação. A fita também, gente, às vezes tem muito a ver. Porque esse laço é um laço que ele fica mais acomodado quando a fita é mais macia. Talvez você não consiga o resultado de uma foto que você viu, né? Porque talvez a fita não está
da mesma, né, que a outra, a pessoa fez. Aqui você pode ver, ó, que ele ficou todo com as voltinhas para baixo, vendo? Esse laço é um laço, ó, que aqui você tá vendo aonde eu alinhavei, a posição que ficou. Mas se você também quiser usar ele dessa forma aqui, ó, tá vendo? Que uma ponta veio por cima e a outra por baixo. Aí o que que você faz? Você alinhava desse lado. Ao invés de começar o alinhavo daqui, que se lembra que nós começamos de cima, terminamos em cima. Aí você vira o laço e começa aqui de cima. Então essas partes aqui, ó, é que vão ficar para baixo. Vão ficar assim. Então, é bom você ver isso, que aí você escolhe o lado que você quer usar. Se você quer com a ponta por cima, outra por baixo. Aqui é as duas saindo aqui por baixo, tá bom? Então, agora aqui é só colocar para finalizar aqui. Eu não vou colocar no bico de pato agora, mas vou só colocar a fitinha aqui para vocês verem. Outra coisa, na hora que vocês aí vão colocar aqui a fitinha, ó, tá vendo que ele é a posição dele é aqui. Então, você vem com a fitinha e já vem aqui arrumando, deixando ele assim para baixo, olha, com a fitinha, já colocando no lugar, na posição que ele vai ficar, ó. Olha, puxa. Então, são tudo detalhes que você tem que observar, que às vezes no final você, ah, mas o meu não saiu igual ao que eu vi. Mas talvez são detalhes que às vezes não observou na hora de fazer. Aqui eu não vou colocar o bico de pato agora. Se você fosse colocar, eu tenho o vídeo aqui, já eu vou deixar o link. Aí você já colocaria aqui, eu não tenho nenhum encapado. Já colocaria o bico de pato e já ia fazendo essas voltinhas da fita nele. Mas aqui eu só vou terminar. Para dar um detalhe, vou ensinar para vocês aqui uma maneira. Quando às vezes você só quer na fitinha, não tem, né, um outro jeito, assim, para dar um diferencial, você pega aqui na última volta que você for fazer aqui, você vem aqui, ó, e faz isso aqui, ó, faz uma dobra na fitinha. E continua aqui com ela aberta. Olha o detalhezinho que dá. Isso às vezes você não quer um nozinho ou não quer colocar nada, que esse laço também, ele se você fizer com um bordado de pérola ou um aplique de manta, já é um laço que fica bem, né, charmoso, bem diferente, bem festa. Aqui eu só vou colocar aqui no alfinete aqui para vocês verem. Tá vendo como ele dá um charmezinho aqui na fitinha? Ele é um detalhe que quando a gente vai fazendo com a já colando, ele fica bem mais certinho, né? Aqui eu só pus no alfinete, então. Então é isso aqui, gente. Se você quiser cortar a ponta, ó, igual eu cortei aqui, né? É só vir também, escolha a posição que você quer. Eu gosto mais da ponta aqui para dentro. Corta. Se você tiver dúvida, receio na hora de cortar, também corte um pedacinho menor, caso você precise, não gostou e precise acertar. Não vá logo cortando, né? Sim, muita coisa de uma vez. Se você gosta de uma ponta maior, corta um pedacinho. Essa minha tesoura não está muito boa, então tem que cortar mais lento. Se você também tiver a maquininha e quiser cortar na maquininha, também dá certo. Só tomar muito cuidado para não encostar no laço, né? Então tá aqui, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou tentar tirar, né? Sanar essa dúvida que ficou.
que vocês possam insistir, perseverar, quem aí está começando, porque é muito gostoso fazer um trabalho manual. Eu espero que realmente eu tenha ajudado. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, curta, compartilhe, ajude o canal a crescer para cada dia mais estarmos aqui trazendo dicas e maneiras novas de estar ajudando a cada um de vocês, tá bom? Eu espero realmente que tenham gostado. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.